Seja bem-vindo. Cara, eu caí mal demais. Tá, esse aqui é um bot, então a gente tira logo ele. Eu já tô todo cagado mesmo? Olha que delícia, gente. Meu Deus. What? É um bot, né? Deixa eu ver essa mira. Vou levar isso. Bora. No que foi que eu fiquei preso? Olha os bots, louco. Estão tretando lá. Os bots estão enlouquecidos. Aquilo ali era, acho que era um player, velho. Isso aqui é bot. Eu acho que ele tava de jetpacks, cara, não? Não, isso aqui era... Ah, era um bot isso também. Ué? Escudo. Baú. Baú. Oh my gosh. Olha ela aí. Deitei. Cara, quer saber de uma coisa? Eu vou jogar com esse negócio aqui por enquanto, vai. Só por enquanto. Vou olhar o outro baú logo. Tinha alguém falando pra deixar o bagulho de dar turbo aqui. Tu deixa o negócio de dar turbo ligado, ele vai direto. Ah. Cara, não sabia disso, velho. Ah. Fica 10 vezes mais fácil. Eu tô segurando o turbo. Eu tô segurando o botão do turbo agora. Segurando. Eu vou usar o bagulho e ele já vai fazer sozinho, ó. Sozinho. Que isso? Mas é infinito? Calma aí. What? Meu Deus, é um bug, velho. Não, calma, bugou o jogo. Não tem limite no tubo mais? Não, não era assim, galera. Vocês estão loucos? Tinha limite até ontem. Tiraram hoje isso. Sempre foi assim? Tá zoando.
Não é possível. Cara, então, pô, calma aí. Eu seguro o dedo do tubo. Tá. Nunca mais eu erro isso. Tem como errar. Boa. Tudo que eu tenho que apertar é pulo, pulo, agacha. Pulo, pulo, agacha, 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 agacha. Acabou. Acabou. Beleza. Então tá bom. Easy peasy, lemon squeezy. Tem que me lembrar que dá pra fazer isso. E o combustível? Ah, tá de sacanagem. Vamos ver quanto que vai acabar. Quer acabar até onde? Tá mais rápido? Porque eu quero. Eu posso soltar um pouquinho mais, ó. Eu que tô fazendo rápido. Ali tem um jetpack, ó. De escudo. Ah, não. Para, para, para que não tá pegando nesse cara, velho. Ô, oh, para com isso, Epic. Da onde? É instantâneo o retorno do escudo do cara? É insta retorno. Tá igual os NFTs de vocês lá, que vocês estavam investindo. Retorno instantâneo. Mais uma gera. Não, ali eu já tava já no... Meu irmão, se é pra ser, vai ser. Agora. O cara não morreu, mano. Carregar todo mundo. Aí, pronto. Ixi, treta pesada ali, hein, mano. Os caras estão na função. A gente tá com loot bom agora. Preciso carregar que o outro cara tá vindo pra disputar o medalhão. É Pantera! Pantera! Acabou o game! Mano. Que é isso, meus amigos? Eu tava apertando manualmente tudo, tá ligado? Você mantém o botão de dar o tubo do jetpack sempre apertado. Você não solta ele nunca. Fica com ele apertado, velho. Não stop. Coloca a mesma tecla de agachar pra mesma tecla de ligar o jetpack. Então eu literalmente fico apertando botão direito duas vezes, shift duas vezes. Botão direito duas vezes, shift duas vezes. Direito, shift, direito, shift, direito, shift, direito, shift, direito, shift, direito, shift, direito, shift. E é lógico que andando na direção que eu quero andar, né, mano? Antes eu tava apertando duas vezes direito, alt, duas vezes shift. E assim, toda hora, manual. Tá, tudo. Eu tirei uma tecla, só tem que ficar com o dedo afundado aqui. Posso fazer com control também, mas com control não tô muito acostumado. É, segurando o control duas vezes, shift, duas vezes, opa, vai, mano. Sei lá, prefiro o meu altzinho. Muito mais acostumado. Qual a tecla que eu miro? Espaço.
Ó o Goku, ó o Goku, ó o Goku. Acabou a gasolina! Acabou a gasolina, o Boba Fett não anda! Clean. Outro medalhão tá aqui. Nosso amigo seguiu a gente? Não. Oi? Do outro lado. Em cima tem outro. Oh, meu Deus. Nossa, eu não tinha que ter gastado. Ah, tô sem gasolina. Esse cara é o que fugiu de mim, com 2 de vida. Eu quero que revele. Ah, eu já vi que tem um cara vindo. Ela subiu e o daqui é bot. Ah, então peraí, galera. Tem muita gente aqui, velho. Tem 3 pessoas ali. Tem um cara ali agachado. Tem um cara que tá vindo daqui que eu não sei onde tá. Tem um mano que tá lá em cima. E tem um bot. Eita ferro, calma aí, eu me confundi com essas teclas.
cansado. Ficou melhor pra subir montanha assim. Melhor por ali. Opa. É ali. Putz. Sobe! É em cima. Ele tá em cima. Tinha que ter dropado isso. Já sabe, já. Ai, Cristo amado. Cristo amado. O que é jogar nestas... Que isso aqui, cara? Eu não consigo andar, mano. Meu Deus. Que é isso, Epic? Ele foi pegar cura lá em cima, impressão minha. Tá, mano, é isso aqui, né, mano? Meu Deus, eu caí no bait. Olha esse cara. Mano, eu não vi esse cara vindo. What? Eu não vi de onde ele veio. Caraca. Lady Jets. Manda. Aquele Patricu. Lamparão, obrigado por 51 meses. Seria bem-vindo ao Team Patriots, Lamparão. Lamparino já tá como? Apagado.